seguinte, estamos recebendo hoje esse Ford Ka equipado com motor 1.0, 3 cilindros. Galera, é o seguinte, o problema desse veículo aqui é o quê? Tá tendo, né, um problema aqui no segundo cilindro. O que acontece? O proprietário desse veículo aqui, né, o Maurício, ele levou para um outro profissional e o profissional acabou realizando um teste aqui e ele notou que o segundo cilindro tá sem compressão, né? E também o proprietário do veículo, ele não notou muita confiança assim no profissional, né? Não sei porque o profissional não tem conhecimento para mexer nesses motores e acabou entrando aí em contato com a gente através do nosso canal, gostou do nosso serviço que a gente realizou em outros veículos, né? Outros Ford Ka. E a gente vamos fazer alguns testes aqui para saber realmente se esse veículo aqui tá com problema aqui do segundo cilindro e se tiver com problema no segundo cilindro, se é nesses segmentos ou se é no cabeçote. Beleza, galera? Então vocês vão acompanhando aí, passo a passo aí, do teste realizado desse veículo aqui, beleza, galera? Vou mostrar pra vocês que a gente já introduziu aqui a ferramenta aqui no segundo cilindro, né? Que tá com problema, que o cliente falou. Vamos fazer o teste aqui. Aí, galera, não tá tendo, ó, tá vendo, compressão nenhuma. O cilindro tá morto. Agora vamos realizar outro teste aqui. A gente vamos tampar, né? Aqui o terceiro cilindro para ver realmente da onde tá tendo essa vazão. Ó o barulho, tá vendo? Ó, não sei se dá para vocês perceber aí, ó, escutar, ó. Aqui não tá saindo nada, mas tem um barulho, tá vendo que tá esse barulho? Vamos lá. Nosso amigo Alan vai tampar aqui, ó, o terceiro cilindro. Nada, né? Agora vamos tampar o primeiro. Ó, já mudou, tá vendo, galera? Ó, vai de novo. Aí, ó. Galera, é o seguinte. Então, agora a gente vamos colocar a vela. Vamos tampar mesmo aqui para saber aonde tá tendo essa vazão, né? Porque o segundo cilindro tá morto. Aí a gente vai verificar lá no escapamento para ver se tá tendo, né, vazão por lá, né? Porque por aqui não tá tendo a vazão, né? Que aqui é a ventilação aqui do cárter, né? Não tá tendo. Então vamos introduzir aqui a vela para ver dar 100% esse cilindro para saber aonde tá tendo essa vazão. E aqui é assim, galera, os testes são todos realizados aqui antes de a gente abrir, né? A gente abrir aqui o cabeçote, alguma coisa, para saber realmente da onde tá vindo o problema, né? Para quando abrir já vai no lugar certo. Vamos lá? Ó, galera, ó, estamos ligando de novo aqui, né? O ar comprimido, né? E eu vou mostrar aqui para vocês aqui, ó, o escapamento. Aí, galera, a gente introduziu essa luva aqui, ó, para ver se o ar tá saindo por aqui. Vai lá, Alan, pode ligar aí. Aí, tá vendo, galera, ó? Tirou, de novo. Tá vendo, galera, onde tá saindo o ar? Tá saindo pelo escapamento. Então é isso aí, ó. Não pode estar acontecendo isso aqui, galera, porque se a gente tá introduzindo o ar comprimido e as válvulas estão fechadas, tanto a da admissão como a do escapamento, ela não pode estar saindo ali atrás. Então o que pode estar acontecendo aqui? Ou uma válvula trincada, né? Ou uma válvula que está empenada. Enfim, não sei se esse carro aqui teve algum aquecimento. E outra coisa, galera, lembrando também que a gente vai retirar esse cabeçote. A gente vai fazer o serviço, verificar as válvulas aqui, os assentamentos das válvulas. E depois que a gente fazer esse serviço, o que a gente vai fazer? A gente vamos montar o cabeçote, só torquear mesmo com a junta velha, que a gente vai testar o cilindro também. Mas primeiro a gente tem que verificar o cabeçote. Beleza? Então é isso aí, galera. Então a gente agora vai iniciar agora a desmontagem aqui. Vocês vão acompanhando aí o nosso trabalho, para deixar esse carrinho aqui show de bola. Galera, mostrar para vocês aqui a continuidade aqui da manutenção aqui do Ford Ka, né? A gente já tirou aqui, né, corpo de borboleta, já desconectou aqui as mangueiras, tiramos aqui também o escapamento, né? Tiramos aqui também, galera, ó, pode ver aqui alternador, bomba do ar condicionado. Agora nós vamos retirar aqui nessa tampa frontal. Depois também substituir também essa correia aqui, fazer um serviço bem bacana. Beleza, galera?
Então vamos dar continuidade aqui na manutenção, vocês vão acompanhando aí passo a passo do nosso serviço. Aí galera, agora nós estamos removendo aqui o cárter, né? Já soltando já os parafusos aqui laterais aqui que vai no câmbio. Estamos também drenando aqui o óleo. Já para remover o cárter, já para retirar essa tampa lateral, né? Frontal, né, que o pessoal fala. Mas é isso aí, galera. Vamos dar continuidade aqui no serviço. Aí, galera, mostrar pra vocês aqui que a gente já removeu o cárter, né? Aí, ó, já pra ter acesso aqui nessa tampa frontal. Um detalhe aqui, galera. Olha só como é que tá a correia. Tá vendo, ó? Em perfeito estado. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que o proprietário, ele substitui o óleo, né, na data correta e também utiliza o óleo correto, que é o Motocraft, né? 5W30. Olha só a situação desse motor por baixo, ó. Olha o pescador, nada de sujeira. Tá vendo, galera? Então tá em perfeito estado. Então é isso aí, galera. Então vamos dar continuidade aqui, já pra gente já sacar o cabeçote. Retomando aqui a manutenção aqui do Ford Ka. Mostrar pra vocês que a gente já removeu, né, a tampa frontal aqui, ó. Aí, galera. Coxinha, já saiu tudo. Agora é só retirar aqui a correia, né? E já tirar os comandos aqui fora. E já para sacar o cabeçote. Olha a situação da correia, tá vendo, galera? Ó, praticamente parece que tá nova, né? O carro tá com 166 mil quilômetros rodados. Aí, galera. Perfeito estado. Mas é isso aí, galera. Agora vamos dar continuidade aqui já para retirar esse cabeçote. Já mostro para vocês aí os pistõezinhos aí, beleza? Aí, galera, agora vamos remover aqui o cabeçote, né? Soltar os parafusos. Já retiramos aqui já o comando, né? As duas polias aqui, a correia, enfim. Agora vamos soltar aqui. Tacar a ferramenta já para começar a soltar o cabeçote. E é isso aí, galera. Agora vamos dar continuidade aqui. Logo mais já volto aí já para mostrar para vocês aí. Só o bloco sem o cabeçote. Já retiramos aqui o cabeçote. Essa água que tá aqui em cima, galera, é normal, né? Devido que for tirar o cabeçote, acaba escorrendo. Mas pode ver, é tudo original aqui, ó. Ford ainda. Motorzinho com 166 mil aí no odômetro. Tá abrindo a primeira vez. Eu vou mostrar o defeito aqui, galera, ó. Vou mostrar pra você aqui o defeito aqui, porque não tava tendo compressão, né? Você lembra que eu falei que era lá no segundo cilindro lá que... E aquele teste que a gente fez lá do escape? Aqui, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Aqui faltando um pedacinho, ó, parecendo uma maçã, tá vendo, ó? Então ela quebrou. Então ela quebrou, ela não tem assentamento, ó lá. Ela acaba passando, né, o ar ali pra dentro e sai pelo escapamento quando elas estão vedadas. Por isso que não tem vedamento aqui, né? Não consegue fazer a vedação. Aí acaba saindo pelo escapamento. Aí o cilindro perde a compressão. Beleza, galera? Então aqui é o seguinte, que a gente vai iniciar, né, agora uma limpeza em tudo. Depois conferir aqui, né, facear esse cabeçote para ver se o mesmo está empenado, mas com certeza não, mas a gente sempre confere. Desmontar aqui, né, coletor aqui de admissão, né, aqui o cavalete de água, enfim. E já começar a fazer um servicinho já nesse cabeçote aqui. Beleza, galera? Então é isso aí. Só mostrando aí, lembrando aí, ó, o causador, né? É esse aqui, ó. Aí, pessoal, já retiramos aqui a válvula, né? Que tá com problema. Olha só. Aí, galera, ó, o que aconteceu. Arrancou o pedacinho. E vamos substituir essa. E vamos também substituir essa daqui também, ó. Essa não arrancou o pedacinho. Mas olha a situação dela. E é isso aí, galera. Então a gente está dando continuidade aqui, ó. Já removemos todas as válvulas. Estão ali. Já para fazer uma limpeza. Entrar com as válvulas novas. E fazer o assentamento. Galera, vou mostrar para vocês aqui as peças do Ford Ka, né? Aqui água esmerilizada, aditivo. Aqui os óleos originais. Filtro de óleo aqui, original também Ford. Todas as peças aqui, ó, junta, correia, né? O sincronismo, correia aqui da bomba de óleo.
tubo, vela, enfim, galera, aí ó, todos os O-rings, juntas que precisa esse motor aqui, ó. Reservatório de expansão, tensor, todas as peças aqui originais aqui que o cliente forneceu pra gente, né? Fazer um serviço bem bacana, tá bem originalzinho mesmo o carro. E é isso aí, galera. Mostrar pra você todas as peças, junto aqui, ó, da tampa. E é isso aí, galera. Agora a gente vai dar continuidade aqui na manutenção, só mostrando aqui as peças. Vou mostrar pra vocês o cabeçote do Ford Ka, já tá pronto, a gente já esmerilhou aqui as válvulas. Aí, servicinho bem bacana. Aí, ó, foi realizado os testes aqui também. Não teve nada de vazão. Tá pronto para montar no carro. Agora eu vou mostrar para vocês agora o bloco. Aí, galera, o bloco já tá no jeito já para receber o cabeçote. A gente já faceou aqui também para conferir, né, a altura aqui do cilindro com a face aqui do bloco. Tá tudo ok. Limpamos também aqui os pistões. O mesmo também não tem folga. O motorzinho aqui vai ficar show. Depois só encaixar o cabeçote, entrar aqui com a tampa lateral, né, com a tampa frontal. Agora a gente já montou aqui o cabeçote, né? Agora a gente vai realizar o teste aqui nos anéis de segmento, né? Já introduzi uma ferramenta para ver se o mesmo aqui tá com a saúde boa, né? Porque não tinha como realizar antes, porque esse veículo aqui ele tava com um problema na válvula, então tá tendo fuga pela válvula de escape. Mas agora que a gente já fez o serviço no cabeçote, vamos ver como é que tá a saúde aqui do cilindro. Vou introduzir aqui a ferramenta aqui, ó, nosso amigo Alan aqui tá introduzindo. Olha só, galera, olha a saúde. Top, hein? Chegou até a ultrapassar. E é isso aí, agora a gente vai realizar agora o teste agora no segundo cilindro. Vamos iniciar o teste agora no segundo cilindro aqui, ó. A ferramenta. Olha só, galera, olha a saúde também. Show, né? Agora vamos testar agora o terceiro e último cilindro. A gente vai testar agora o último cilindro aqui, né? O terceiro, vamos ver a saúde dele também. Nossa, top demais, né, galera? Olha só, passou até do normal. É isso aí, galera. Agora a gente vai dar continuidade aqui, né, na montagem, porque a gente já sabe já que os cilindros estão com a saúde perfeita, já para não ter problema nenhum, né? Então é isso aí, galera. Agora a gente vai dar uma continuidade aqui na montagem aqui, entrar agora com os comandos. E é isso aí. Vou mostrar para vocês aqui já o andamento aqui da manutenção aqui do Ford Ka. Aí já instalamos aqui os comandos, a correia aqui de sincronismo. Agora vamos entrar com a tampa frontal, né? Depois com o coletor aqui do escapamento e começar a montar já as outras partes, né, galera? Que vai ser bomba, direção hidráulica, sistema aqui de arrefecimento, enfim. Só pra vocês acompanhar aí como é que tá ficando aqui o serviço aqui bem bacana aqui, ó. Galera, mostrar pra vocês aqui, ó. Já foi instalada aqui a ferramenta de fasagem, né? Pra travar aqui os comandos. Tem um pino que trava aqui na lateral, né? Do bloco. E também aqui na polia, né? Do virabrequim. Pra deixar esse motorzinho aqui bem no sincronismo. Serviço bem bacana. E é isso aí, galera, ó. Conforme você pode observar, já foi instalada aqui a tampa lateral. Agora, né? Tá colocando a polia. Olha só, galera. Serviço bacana. Beleza? Agora a gente vai dar continuidade aqui. Apertar, né? A polia. Já tá tudo no sincronismo, para depois já dar continuidade já nas outras partes, né, aqui, como falei, escapamento, bomba, direção hidráulica, enfim, a tampa aqui de cima, né, tampa de válvula, corpo de borboleta, né, que a gente vai instalar também. E é isso aí, galera, vocês vão acompanhando aí a manutenção. Galera, vou mostrar aqui para vocês o bico injetor do Ford Ka. Olha só, olha a sujeira. E é isso aí, galera, agora a gente vai retirar daqui da flauta, levar na máquina. Inclusive a gente até tirou os grampos aqui, né? Já para fazer um serviço bacana. Vocês aqui a equalização aqui do bico depois de limpo. Olha só, o show, né? Bem equalizado. A gente colocou esse bico aqui, foi só mesmo só para tampar o buraco aqui, né? O buraco aqui da flauta, porque o carro é só 3 bicos, então esse daqui tá fora. Se não deixar fora aqui, começa a vazar um monte de produto por aqui. Mas é isso. A equalização tá perfeita. Agora é só dar uma limpadinha aqui por fora e montar na flauta e colocar no
do Ford Ka. Agora os biquinhos agora tá limpo. Por fora, por dentro. Ó, aqui a ponta deles agora até brilha. Show, né? É isso aí, agora vamos montá-la. Galera, finalizando aqui a manutenção aqui do Ford Ka, conforme vocês acompanharam aí o serviço realizado desse veículo, que foi o que, galera? Ele tava com problema, né? Na válvula de escape. Que ela acabou quebrando, então esse carro aqui no segundo cilindro acabou não tendo, né, compressão, né? Devido que tava vazando tudo pelo escape. E a gente pegou, né, desmontou tudo, trocou aqui junta de cabeçote, a gente fez um servicinho bem bacana, também trocou esse tubo aqui, né, da bomba d'água. Essa mangueirinha aqui, galera, de retorno, que ela sempre quebra também, quando vai retirar, porque tá ressecada. Enfim, galera, ele colocou todas as peças originais, conforme vocês acompanharam aí, né, que, do vídeo aí que a gente fez aí, todas as peças originais. Ficou um servicinho bem bacana, a gente também, ó, fez uma limpeza aqui no motor, um serviço bem bacana também, galera, ó. Outra coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só, sem resíduo de cola, ó. Parece que nem foi mexido, tá vendo, galera? Olha só, servicinho bem bacana, ó. Cadê aquelas colas, né, que o pessoal deixa aí, os outros profissionais aí acaba deixando, a gente já não, a gente já só põe só o necessário mesmo, pra ficar um serviço bem bacana. E agora a gente vai funcionar ele pra vocês verem como é que tá o funcionamento desse veículo. Aí, galera, que nem um reloginho, tá vendo? Ó, parado, ó. Paradinho. Todo sincronizado também, foi colocado, né, a ferramenta aqui pra sincronizar ele. Com um serviço bem bacana mesmo, galera. Foi trocado também, ó, reservatório de expansão, né, porque tava sujo o outro, então já acabou substituindo. Olha que servicinho bem bacana, galera. Trocou, ó, funcionando igual um reloginho. É isso aí, galera, tá vendo? Um servicinho bem top mesmo. Top, top, top. Aí quem gostou do nosso serviço aí é só entrar em contato com a gente aí, né? Pelo telefone aí que vai estar logo no início. Um serviço bem bacana mesmo, galera. E é isso aí, galera. Quem gostou do nosso trabalho aí, conforme eu falei pra vocês aí, é só entrar em contato aí com a gente, né? Que tem o número aí logo no início do vídeo, no final também tem o número. Tá entrando em contato aí que a gente tá fazendo um serviço bem bacana pra vocês também. Galera, é o seguinte também, ó. Adiciona aí, ó. Dá um joinha, se inscreve no nosso canal aí. E até o próximo vídeo.